inocente. Jogo de nada inocente. Sabe de nada, inocente. E aí, gostaram desse vídeo? Se gostaram, já sabe o que fazer, né? Deixa um gostei aqui embaixo. E o que que faz mais? Não sei o que faz mais aqui dentro dessa caixa aqui. Eu não sei fazer nada aqui, meu Deus. Aí, ó, se inscreva no canal do Amada Foca. O link tá aqui em cima. Se inscreva também no canal do mamilosmolengas se você ainda não é inscrito, beleza? E tem aí embaixo também o jogo do muçulmano, o muçulmano game, galera. Tem pra Android, tem pra Apple, tem pra a borra toda aí, ó. Baixa aí, galera. Falou, Hardburgers!